Olá, bom dia para você. Eu sou Renata Corsini. Hoje é sexta-feira, 11 de outubro. Veja agora os destaques desta edição do Brasil em Dia. Presidente Jair Bolsonaro visita hoje dois submarinos que estão sendo construídos no Brasil com tecnologia nuclear. Vice-presidente Hamilton Mourão já está em Roma para representar o Brasil na cerimônia de canonização de Irmã Dulce. E veja também, provas do Enem já estão impressas. 5 milhões de alunos estão inscritos para o exame, que será nos dias 3 e 10 de novembro. Fique com a gente, o Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro tem compromissos hoje em São Paulo e no Rio de Janeiro. Daqui a pouco, ele participa da solenidade de encerramento de um curso para a Polícia Militar de São Paulo. O repórter Ricardo Ferraz já está lá e traz para a gente as informações ao vivo. Bom dia para você, Ricardo. Bom dia, Renata. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. O presidente da República, Jair Bolsonaro, participa neste momento da solenidade de formatura dos sargentos da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Neste momento, acontece a execução do hino nacional. No total, 625 homens e 72 mulheres vão se formar para esta função, que tem por objetivo apoiar e supervisionar os policiais nas mais diversas atividades da Força Pública. A solenidade acontece no Anhembi, no Sambódromo, localizado na zona norte da capital paulista. O presidente já passou as tropas em revistas e deve discursar em qualquer momento. De São Paulo, o presidente segue para a cidade do Rio de Janeiro, onde vai visitar o submarino Riachuelo e também participar da solenidade que marca a nova etapa da construção do submarino Humaitá. Esta embarcação, o Humaitá, é o segundo dos quatro submarinos que foram comprados pelo governo brasileiro do governo francês. O projeto é supervisionado pela Marinha do Brasil, mas ele é totalmente construído aqui no Brasil. O Humaitá está previsto para ser entregue no próximo semestre do ano que vem, quando ele será lançado ao mar para a fase de testes. É justamente nesta fase que se encontra o submarino Riachuelo. E pelos planos da Marinha do Brasil, os quatro submarinos devem estar em operação em 2022. Do Rio de Janeiro, o presidente da República segue no final da tarde para Brasília. Renata. Obrigada, Ricardo, pelas suas informações. E ontem, o presidente Jair Bolsonaro participou em São Paulo da abertura do Fórum de Investimentos Brasil, um espaço para mostrar a investidores nacionais e estrangeiros as oportunidades brasileiras que podem gerar emprego e renda. Um encontro para oferecer ao mundo um cardápio comprometido com a liberdade econômica e a responsabilidade fiscal. O presidente Jair Bolsonaro abriu o Fórum de Investimentos 2019, afirmando que hoje o Brasil é um país confiável. Nós respeitamos contratos, a confiança, a responsabilidade, a retaguarda jurídica, a garantia está acima de tudo para nós. E dessa forma é que nós queremos cativá-los. O Fórum de Investimentos 2019 reuniu representantes de 64 países interessados em fazer negócios em setores estratégicos, como energia, infraestrutura, agronegócio e tecnologia. Para o governo brasileiro, o lucro é garantido para os dois lados. Temos tudo para ser aquela nação do sonho de todos nós. E nós queremos repartir isso com vocês, com os senhores que estão aqui acreditando no Brasil. No plano internacional, um dos principais desafios do governo é aproximar o Brasil dos países desenvolvidos e suas maiores atividades econômicas, as chamadas cadeias globais de valor. A tarefa é mudar internamente para conquistar mercado lá fora. Nós queremos a parceria, que o mundo venha para, em parceria com o Brasil, construir uma economia sólida, onde os brasileiros tenham emprego, dignidade, presente e futuro.
O ministro da Economia destacou o programa de privatizações brasileiro, as reformas e o enxugamento nos gastos públicos como caminho para um crescimento sustentado do país. O crescimento que está começando agora é um crescimento sustentável, saudável, não é uma bolha estimulada, não é um voo da galinha estimulado artificialmente por governos. É a primeira vez que a inflação desce com o crescimento econômico reacelerando nos últimos 30 anos. Estamos com as inflações mais baixas desse período. Estamos indo em direção ao Banco Central Independente, já trabalha assim há algum tempo, é uma instituição também que se aperfeiçoou ao longo dos últimos anos. E um dos painéis do Fórum de Investimentos é dedicado ao setor energético e às oportunidades de exploração da produção de energia no Brasil. A reportagem é de Dimas Soldi. Investidores de 64 países estão atentos ao setor energético brasileiro, que, de acordo com a secretária executiva do Ministério de Minas e Energia, deve passar por intensa transformação. Nós estamos trabalhando também muito na modernização do setor, de modo que a gente possa oferecer para os investidores um cenário para investimento bastante, vamos dizer assim, com uma regulação robusta e uma regulação que leve em conta essa transição energética. Hoje, a maior parte da energia elétrica produzida no Brasil vem das hidroelétricas. Um dos objetivos é diversificar a matriz energética brasileira. Até 2027, serão investidos R$ 400 bilhões no setor. A ideia é aumentar a oferta em 25%. A produção de energia elétrica, obtida por painéis fotovoltaicos, por exemplo, deve aumentar com os novos leilões do governo federal. Essa tecnologia, se desenvolvendo ao longo dos próximos anos, vai atrair dezenas de bilhões de reais para o Brasil em novas oportunidades de investimento, tanto por esse segmento de usinas de grande porte, contratadas através de leilões e do Mercado Livre, quanto pela geração distribuída solar fotovoltaica contratada pelos próprios consumidores nas suas casas, nas suas empresas e nas suas propriedades rurais. E a potência do agronegócio brasileiro também esteve no centro das atenções do Fórum de Investimentos. A ministra da Agricultura destacou as ações do governo para tornar a produção mais atrativa para o mercado externo. Os próprios produtores rurais estão cientes de que a sustentabilidade da sua produção afeta a aceitação dos seus produtos nos mercados externos. A promoção da agricultura empreendedora, da agricultura inovadora, da agricultura inclusiva e também a promoção do meio ambiente. E estados e municípios vão ter acesso a novas linhas de crédito para investir em projetos de segurança pública. O acordo foi firmado pelo Ministério da Justiça, o Banco Interamericano de Desenvolvimento e o BNDES durante um Fórum de Investimentos Brasil. O Ministério da Justiça quer motivar a apresentação de projetos que sejam mais ambiciosos no âmbito da segurança pública, que tenham um objeto mais abrangente, unificação das comunicações entre as polícias através da utilização de rádios digitais, questões relacionadas a investimento em iluminação pública em áreas urbanas de elevada criminalidade. Ou seja, é necessário ter bons projetos na área de segurança pública. E hoje, no Fórum de Investimentos, o ministro da Justiça e Segurança Pública vai falar sobre a segurança jurídica e a agenda anticorrupção. O vice-presidente Hamilton Mourão vai representar o governo brasileiro na cerimônia de canonização de Irmã Dulce, como a primeira santa brasileira que será presidida pelo Papa Francisco. É para Roma que nós vamos agora conversar ao vivo com o repórter Pablo Mundim. Pablo, bom dia para você. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. Nós estamos na Praça Navona, um dos principais pontos turísticos de Roma e onde está localizada a Embaixada do Brasil. E é justamente nesse prédio brasileiro, aqui na Itália, que logo mais, às 4 horas da tarde, horário local, portanto 11 horas no Brasil, o vice-presidente Hamilton Mourão vai falar com a imprensa sobre a agenda oficial aqui na Itália. Mourão chegou hoje pela manhã na capital italiana por volta das 10 horas e participa desta coletiva ao lado do embaixador brasileiro em Roma, Hélio Vitor Ramos Filho.
Aqui na Itália, Mourão segue uma extensa agenda oficial até a próxima semana. Entre os compromissos, o vice-presidente será um dos convidados para acompanhar de perto a missa de canonização da irmã Dulce, celebrada pelo Papa Francisco no próximo domingo, no Vaticano. Irmã Dulce será a primeira brasileira a ser santificada pela Igreja Católica. São esperadas mais de 40 mil pessoas no evento que acontece na Praça de São Pedro, no Vaticano. E a partir de domingo, a irmã Dulce será conhecida como Santa Dulce, a Santa dos Pobres. E Renata, nós vamos acompanhar esse evento histórico. Eu volto com você. Obrigada, Pablo, pelas informações ao vivo, direto da Itália, aqui para o Brasil em Dia. E as provas do Enem 2019 já estão impressas. A avaliação está marcada para os dias 3 e 10 de novembro. Está chegando a hora. Todas as 10 milhões e 300 mil provas do Enem 2019 já foram impressas e começaram a ser distribuídas aos 1.727 municípios onde o exame será aplicado. A mega operação para tornar o Enem possível envolve mais de 400 mil profissionais. Está tudo impresso e agora é distribuir, acompanhar e ter a certeza que tudo vai correr bem dentro da legalidade. Só no transporte das provas, são mais de 31 mil colaboradores, inclusive com a participação de integrantes das Forças Armadas, policiais federais, civis e militares. Tudo para garantir a segurança do processo. E é importante que os mais de 5 milhões de alunos inscritos nesta edição do Enem também fiquem atentos na hora de fazer a prova. O participante tem que tomar muito cuidado com seus equipamentos eletrônicos, celular, aquele celular que toca o despertador mesmo desligado, ele tem que ficar atento a isso. Porque se tocar durante a execução da prova, ele será eliminado. Este é o último ano do Enem com todas as provas impressas. A partir de 2020, começa o Enem digital para 1% dos candidatos. 50 mil alunos de 15 capitais vão fazer a prova no computador. A partir daí, a ideia é ir aumentando ano a ano, até ter todo o processo digital em 2026. Em 2019, o governo vai gastar cerca de 537 milhões de reais com todo o processo de aplicação e correção da prova. O que foi arrecadado com os alunos que pagaram a inscrição cobre cerca de um terço do custo do exame. Com o Enem digital, a expectativa é que esse gasto diminua. O ano que vem a gente vai ter pela primeira vez o começo do digital e a partir daí é uma contagem regressiva para a gente não ter mais essa operação de guerra, impressão, papel, e a gente começa a entrar na era digital. O assunto agora é saúde. Você já ouviu falar da epidermólise bullosa? É uma doença rara que afeta 500 mil de pessoas no mundo. O Ministério da Saúde vai abrir uma consulta pública até 31 de outubro para colher informações de pacientes, familiares e profissionais de saúde que lidam com essa doença. Pela consulta pública, o Ministério da Saúde espera receber relatos e sugestões de quem lida com a doença. As informações e estudos vão ajudar a consolidar um protocolo sobre os cuidados e necessidades dos pacientes com epidermólise bullosa. Agora é a hora da sociedade, nesses próximos 20 dias, pegar esse texto, pegar esse protocolo e interagir com ele. A epidermólise bullosa é uma doença rara que atinge 500 mil pessoas em todo o mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde. No Brasil, 800 pessoas têm a doença, que deixa a pele muito frágil, com bolhas e feridas doloridas, como as de uma queimadura de segundo grau. A gente acredita que a epidermólise bullosa tem uma fase antes do protocolo e vai ter uma fase de melhoria de qualidade de vida dos pacientes após o protocolo. O Brasil em Dia fica por aqui. Você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Bom fim de semana para você e a gente se vê na segunda-feira. Até lá!